Achamos no Brasil. Torcedor feliz quando o time faz sucesso é fácil de entender, né, Paulo? Que eu digo os torcedores do Palmeiras, o novo campeão brasileiro. Difícil é entender a alegria e o entusiasmo de um torcedor quando o time dele está na pior. Imagine então se o time estiver na série D. D de dado. Dionísio. A quarta divisão do campeonato. Só que nada tira o entusiasmo do Baé. O torcedor que o Samuquinha foi conhecer. Estamos em Natal, no Rio Grande do Norte. Cidade de dois times rivais. O ABC... E o América, também conhecido como Mecão. Quem torce pelo América é conhecido como americano. E entre esses americanos, tem um torcedor roxo, quer dizer, vermelho. Ele é tão apaixonado pelo time, mas tão apaixonado, que ele até mora na sede do clube. Quem será esse homem? Eu vou atrás dele. Vamos embora? Achei a sede do América Futebol Clube, onde fica o torcedor diferente, o torcedor ilustre. É, eu vou falar o nome dele, é o Baé. Cadê? Rapaz, peraí. Tem um cara aqui todo de vermelho, terno vermelho, sapato vermelho, chapéu vermelho, de lado do nome América. Você é o Baé? Eu sou o Baé, torcedor número um do América! Eita! Eu amo esse time de coração, é minha vida, é minha paixão, é meu amor! América! Eu te amo, América! Que é isso? O Baé engoliu o megafone? Mecão! Mecão! Ô, Samuquinha, América! Onde é que baixa o volume desse cara, hein? Mecão! Veja se tem algum botão aí. Mecão! Mecão! Paz! Mecão! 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 Calma, Baé! Mecão! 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 Fiquei sem ar agora. Eu, só de ouvir, fiquei sem ar. Baé, tu torce assim pro time? Eu torço pela América! Eu amo esse calma. Time! Respira, respira. Faça assim. Um. Dois. Três. Calma. A gente, vocês viram a animação desse torcedor conhecido como Baé. Rapaz, aí sim é um torcedor nato. Antigo, a paixão é de verdade. Com certeza, eu duvido. Eu desafio qualquer torcedor do Brasil fazer o que eu faço pelo América. Aqui é amor, é paixão. Erinaldo Rafael da Silva, mais conhecido como Baé, torce pelo América desde criança. De tanto frequentar o clube, fez amigos e até ganhou um emprego. Virou o zelador do América. É por isso que o Baé mora aqui. Ele hoje tem 56 anos e um pulmão... Eu te amo! De tanto gritar, Baé virou o símbolo da torcida. Primeiro eu ficava gritando do começo ao fim. As imprensa, televisão, rádio, tudo, ficava preocupado comigo, os gritos que eu dava do começo ao fim do jogo. Era tão alto assim? Era. América! Era alto e ficou pior. Ô, produção, por favor, baixa o áudio aí, por favor, baixa, por favor. Eu amo América! Vem de onde é essa força? Vem dos cabelos, não, vem da roupa, vem do coração? Vem do coração, vem do amor que eu sinto pelo América, o amor é muito grande. Aí vem uma pergunta assim, eu não sei o que eu faço mais pra mostrar quanto... Quanto eu amo essa América Futebol Clube! Dá uma voltinha aí, olha só o look do Baé! Olha, sapato vermelho, aí você vai subindo e vai vendo a calça vermelha, o blazer com a gravata vermelha, a camisa também na tonalidade, o broche do América bem aqui no blazer dele e o chapéu, que tem um adesivo aqui, ó, América Centenário, que em 2015 o América completou 100 anos, não foi, Baé? Foi. O arqui-rival do América é o ABC. A rivalidade é tão grande
que o Baé se recusa a falar o nome do adversário. O nosso rival. O ABC. É, que eu não chamo o nome. Eita, peraí. O rival do América é o time do ABC. Aí você não fala o nome. Não. O adversário ABC tá na Série C do Campeonato Brasileiro. Já o América tá pior ainda. Caiu pra Série D. Baé sonha com a volta do time para a elite do futebol. E tem mais. Quando eu morrer, eu quero meu cachorro todo vermelho. Tira aqui o chapéu. O louro de longas madeixas também quer mudar o visual. Eu tenho um sonho também, para tirar esse cabelo, louro tudo, uma peruca vermelha de verdade. Já sei. Eu vou fazer um desafio para você. Se você ganhar o desafio, você ganha a sua peruca vermelha. Pronto. Tá feito? Tá feito. Fechado? Tá. Tomara que o desafio seja fazer o Baé parar de gritar durante a gravação. América! América! Imagine se já tivesse bola em jogo, não é mesmo? América! Minha vida! Calma. Minha paixão! Calma! O torcedor Baé é tão apaixonado pelo América que trabalha como zelador do time há mais de 20 anos e mora na sede do clube. Baé, a gente tá aqui, é uma espécie de salão, faz até eco, ó. Baé! Isso aqui é um eco, é um salão. É, o salão. Mas o teu quarto fica onde? Fica aqui em cima. Olha! Vocês vão ver aqui a coisa mais linda do mundo. Aqui é a entrada do quarto do Baé, já tem aqui uma bandeira do time, se vindo aqui, ó, de cortina. Aqui, eu como aqui, ó, quando eu vou almoçar, jantar, é aqui, ó, de frente à televisão. É aqui, só mesinha com a cadeira. O controle. Oxe, peraí, o controle da televisão. O que é que tu vê aqui no controle? Está todo adesivado. Liga aqui, ó. E a sua amiga vive aqui? Volume aqui, canal, aí tem, aqui tem, é ficar mudo. A geladeira dele é toda adesivada do América, micro-ondas. O Baé tem centenas de camisetas do América. Nas paredes, nas gavetas. O Baé montou tudo sozinho, com a ajuda das ferramentas vermelhas, é claro. Minha mãe, ela disse que eu sou doido, não sei o que, que isso é feio pra sua mãe, eu não tô nem aí. O amor é maior. O amor é maior. Dá uma subidinha, aqui vem a cama. A cama do Baé aqui, ó. Aqui é a bandeira do centenário, 100 anos, ó. Olha só o forro. Mostra aí o travesseiro, ó. I love America. Tu é casado? Sou, não. Tem filhos, não? Tem, não. Mas já namorou? Já, e muito. Mas não casou? É, casei com a América. E olha só a homenagem que ele ganhou dos jogadores. Eles fizeram essa homenagem a mim. Um bandeirão, grafitado. Repete essa imagem aqui de frente ajoelhado com os olhos fechados. Fica aqui, ó. Olha aí como é que é a imagem que fizeram para o Baé. Um torcedor ilustre aqui do América de Natal. Não, vai começar a gritaria de novo. Samuquinha, bota o Baé pra dormir. O grande pesadelo do Baé é o time rival, o ABC. Ele se recusa a falar o nome do adversário. Olha, não fala de jeito nenhum, nem na hora do alfabeto. Vamos lá, o alfabeto. A. A. B. M. Não. É. Não, ABC. América! ABC! Não! O Samuquinha não desiste. Como é que o Baé vai cantar aquela musiquinha que ficou famosa na voz do Pelé, por exemplo? ABC, ABC. Toda criança tem que ler e escrever. A música animava uma campanha de alfabetização do governo federal nos anos 90. Então canta, vai! ABC. América! Ele não diz de jeito nenhum. América. O ABC é muita paixão. Chega, Samuquinha. A lei do silêncio ainda vai pegar esse homem. Lugar de gritar é no estádio. Simbora para o estádio Arena das Dunas. E o nosso torcedor vai de bicicleta.
vamos testar a acústica do local. Os jogadores passam por aqui até entrar em campo. É. Eles fazem aqui, ó, esse caminho que você tá fazendo. Eles entram em campo, eu acompanho eles. Olha o look dele pra vir aqui na Arena das Dunas, de chapéu. Tem até o nome dele aqui, ó, Baé. Ele mandou colocar o nome dele aqui no sapato. É. Vamos descer? Bora. Enquanto o América não sai da Série D, vamos testar o talento do nosso ilustre torcedor. O Baé pode realizar agora o sonho de ganhar uma peruca vermelha. É só vencer o desafio do Samuquinha. Joga essa bola aqui. Bota aqui, ó. Eita. Peraí. Ó, se ele fizer 10 embaixadinhas, ganha a peruca vermelha que ele tanto quer. Se não fizer, vai ter meio que um mico pra você pagar. Fechado? Fechado. Toca aqui. 10 embaixadinhas. E o Baé vai tentar. Eu vou dar duas tentativas. Se a bola cair, pode tentar mais uma vez. Que eu sou. Não, duas. Duas. Que eu sou bonzinho. Vai, Baé. Um, dois, três, quatro. Eita, deu errado. A última tentativa para o Baé. Última tentativa. Pera aí. Não deu. Não sou jogador, não. O Baé perdeu. E agora, hein? Já que você não fez as 10 embaixadinhas, fecha os olhos. Você não vai abrir os olhos. Ah, pelo amor de Deus, faça isso não. Baé, oi. Você perdeu o desafio. Você perdeu o desafio. Você perdeu o desafio. Baé, abre os olhos. Ai! Baé, você não quer! Calma, Baé, calma. Você perdeu o desafio, mas provou que é o maior torcedor do América. Então, você vai ganhar a tão desejada peruca vermelha. Vamos dar a peruca vermelha para o Baé. Rapaz. Agora, gostou agora? Gostei muito. Agora com a camisa do ABC, rapaz, tu ficou nervoso, ficou? Cadê o coração, cadê o coração? Antes de mudar, tava me tremendo todinho. E pra comemorar o presente... Olha, lá vem ele realizando o sonho, dando um carrinho na Arena das Dunas. Eita! Olha, Baé, soltou a bandeira e deu um carrinho. Pelo amor de Deus, Baé. Vamos embora aqui. Simbora mesmo, Samuquinha. Chega de bagunça. Um torcedor fanático. Que ama o América e torce sempre no último volume. Mecão! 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 É o Baé, o americano, que nós achamos em Natal. Achamos no Brasil!